E aí galera, beleza? Que tá chegando agora. Antes de tudo, se inscreve, deixe seu like e ative o sininho, galera. Olha, adoro, já comeu sua deliciosa maçã e já produziu 500 penas. Vamos dar uma pena para o Chucky. Tem 19 missões. Qual que é a missão de agora? Vamos ver. Vamos sair. Opa, meu braço. Eu vou sair. Né? Senão a gente vai acabar perdendo tudo. E temos uma nevasca. Vamos ver nossos prêmios. Reivindicar. Vamos lá, pessoal, a gente já estamos saindo. Isso. Que herança. Então, pessoal, vamos terminar essa última missão e hoje vamos descansar um pouco, né? Que a gente trabalhou até mais tarde. E amanhã a gente volta com outras lives para vocês.